Beleza, pessoal? Olha que linda a Bowie. Tá vendo? É uma Bowie recurva, pessoal. Essa curva aqui, ela chama Bowie recurva. Olha que faca linda. Tá? É uma faca bem grande, tá, pessoal? Ó. Uma faca bem grande, bem bruta, feita em disco de arado. 28 polegadas, de 6 mm de espessura, tá? Uma faca bem agressiva. Olha aqui, o cabo da faca, pessoal, é feito em roxinho. Olha aqui, é full tang, tá? Tem esse encaixe na frente aqui, pessoal, muito macia, tá? De pegar, uma faca bem confortável, tá? Não tem perigo nenhum, que esse aqui eu dou acabamento nele em tudo, então não tem canto vivo, não tem nada, tá, pessoal? Olha aqui, o desbaste dessa faca é full flat, tá? Começa aqui e morre a zero, tá vendo? Fazer um teste na garrafa PET aqui, ó. Já cortou, olha aí. Tentar cortar de novo, vazia, vamos ver. Não tem peso, não corta. Olha aí, pessoal. Tá vendo? Cortou com glória. Faquinha corta muito, pessoal. Olha aqui. Tá ok? Um abraço, beijo no coração de todos aí. Tchau, obrigado.